família, divirta-se aqui direto do Bem Folia, numa mesa bem animada, com uma das figuras mais importantes do Carnaval de Fortaleza, pessoas da cultura do Ceará. Estamos aqui com o diretor de teatro, dramaturgo, teatrólogo, Valden Luiz, também com o carnavalesco Theo Lima, do Maracatu Vozes da África, e também com o Virgílio Gomes, que é um escritor português que escreve sobre o Maracatu do Ceará, e agora também com esse senhor, que é uma figura importante aqui do concurso de fantasias do Shopping Benfica. Ele é responsável pelas fantasias de luxo do Maracatu Rei de Paus aqui de Fortaleza. Vamos começar aqui com esses quatro personagens, essas quatro personas de nossa cidade, começando com o Valden Luiz, que é diretor de teatro de Fortaleza. Tudo bom, Valden? É um prazer estar com você, com seu público. É uma satisfação. Essa promoção aqui de retorno ao desfile das fantasias do luxo, né? Que nós já tivemos grandes baile municipal aqui, era feito na cidade Paulo Salazar, com fantasia do luxo, onde a população. E você é um dos jurados desse concurso, né? Não, hoje não. Hoje você está vendo. Eu já fui no de música, né? Ontem. Hoje eu vim só. Ah, você foi no concurso de música, né? Que foi o vencedor, foi o. A gata é. Já me falaram. Agora, Valden, você é uma pessoa do teatro, está com alguma peça em cartaz, está rolando algum espetáculo, está escrevendo algum espetáculo. Quais são os acontecimentos agora do Valden Luiz? Nós fizemos um espetáculo Quando as Rosas Amarelas Se Tornam Marrons, e nós vamos voltar logo após Carnaval. Quadrilha, né? Nós vamos dar uma forma agora, Carnaval, até quadrilha depois, e nós vamos voltar em agosto. Quando as Rosas Amarelas Se Tornam Marrons. Já sabe o teatro que vai entrar em cartaz? Olha, provavelmente Dragão do Mar. Dragão do Mar. O Teatro Antonieta Noronha. É, e esse aqui que tá gritando é o Theo Lima. Theo Lima, que é o carnavalesco do Carnaval 2013 de Fortaleza, do Maracatu Vozes da África. Theo, o que você está achando aqui do concurso de fantasias do Shopping Benfica, do Bem Folia, que já é a quinta edição, você acompanha todos os anos. O que você acha dessa iniciativa do Shopping? Acompanho todos os anos e venho para cá com muita satisfação. Parabéns ao Shopping Benfica, porque tomou essa iniciativa. Estávamos comentando ainda agora aqui com o Valden, que até o próprio Rio de Janeiro tem perdido essa história, está deixando perder essa história dos desfiles de fantasia, que é o que há de maior glamour no carnaval. Todo mundo gosta de ver. É, com certeza. E o Shopping está parabenizado por isso. Theo, me conta um pouquinho rapidinho como é que vai ser o enredo do Maracatu Vozes da África no Carnaval da Domingos Olímpicos. Estava louco que você me perguntasse por isso. Estamos com o enredo Candaces, que são as rainhas negras de todas as histórias, desde o antepassado até hoje em dia. E as Candaces são todas as mulheres que foram vitoriosas. Como é que se chama essa palavra, hein? Candaces. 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 Em Yorubá, que é a língua africana, quer dizer mulheres vitoriosas. Então, quando elas se tornaram vitoriosas, todas se tornaram praticamente rainhas. Como a Nefertiti, do Rio Nilo, ela é uma negra, né? E ela veio da África, que conquistou o Egito. Então você conta a história dessas mulheres poderosas. Isso. Luxuosas. Entre elas, uma brasileira que recebeu esse título por conta da história da religiosidade, que é mãe menininha do Cantuar também, que é uma Candaces. E entre outras. Então vem muito a gestação, como essas mulheres todas são as africanas que botaram isso para frente e foram vitoriosas. A gente está fazendo, vem uma ala com mulheres grávidas. Nossa, o Theo Lima, carnavalesco, viaja na maionese, né? Tantas coisas que a gente fica embaralhado. Theo, para finalizar com você, eu queria saber o que você está achando dessa nova prefeitura, o que ela está assumindo o carnaval, como é que vocês foram tratados em relação ao carnaval esse ano, como é que está sendo os trâmites da realização? Podemos falar a verdade? Claro, aqui é para dizer então, a verdade. Pronto, vou começar. Esses dias eu dei uma entrevista na TVC e falei a mesma coisa. Sem dinheiro não há carnaval. E hoje, faltando menos de uma semana, hoje faltam 10 dias, nenhuma gremiação tem dinheiro nenhum. A prefeitura não liberou a verba de vocês? Até agora nada. Estamos fazendo as coisas a batalha. Ao toque de caixa, como se diz, com muito esforço. E se você for à avenida, você vai ver o Voz da África lindo e tudo
a gente fazendo, tirando do nosso bolso, para depois possivelmente ser ressarcido, porque até agora nada. O artista do Ceará é um artista que é duas vezes artista, né? Guerreiro. Porque ele, além de ser criativo, além de ser brilhante nas suas realizações, ele ainda tem que ir atrás de produzir o próprio trabalho, não é verdade? Guerreiro, estamos trabalhando noite e dia, porque senão a gente não mostra coisas novas. Vamos conversar um pouquinho agora com o português naturalizado cearense, Virgílio Gomes. O Virgílio, ele é um conhecedor do maracatu, ele acompanha o maracatu, tem um livro, que um texto dele que ele fala sobre o maracatu cearense, um livro publicado na Europa. Me fala um pouquinho desse trabalho, Virgílio. Você já mora no Ceará há muito tempo? Não, eu não moro no Ceará. Não. Eu venho curtir o Ceará, que é diferente. Que é muito melhor. É, muito melhor. Como... Quando faz frio em Portugal, eu puxo para cá, fico 3-4 meses direto. E eu descobri o maracatu a partir de Salvador. Qual foi a minha felicidade quando chego a Fortaleza e encontro o maracatu, que me lembrava o tempo que eu vivia em África e as recordações que eu tenho de África. Como gosto muito de estudar tudo, gosto de entender tudo, comecei a estudar o maracatu. Esse aqui já atrapalha você, o teu é carnavalesco, é elétrico. Então achei que o maracatu vai muito para além da folia do carnaval, tem uma retaguarda cultural e histórica tão importante que eu não podia desperdiçar. Por isso todos os anos escrevo várias matérias sobre o maracatu. Você escreve para algum veículo específico? Eu acabo por fazer o arquivo. Tem algum blog? Tem no meu site. Olha, dá um site para as pessoas conhecerem o seu trabalho. O site é muito fácil, é virgiliogomes.com. Virgílio com R. Com R. Virgílio, Gomes.com. É muito fácil. Muito fácil. As pessoas que querem ver a visão de um estrangeiro para o Carnaval do Ceará, vai lá no site do Virgílio Gomes e vê também o que vocês acham. Quem não conhece, é bom conhecer através do Virgílio. Eu saí durante 3 anos no Maracatu do Rei Falves e este ano estou numa experiência nova. Eu quis conhecer outros grupos e vou sair no Afoxé, Oxum, Odalá. Você vai participar do Carnaval esse ano no Afoxé, Oxum, Odalá. Qual o tema do Afoxé? É a lenda do amor. A lenda do amor. Fascinante, porque ninguém vive sem amor. É verdade. E até os orixás vão encontrar nas relações do amor os encontros e desencontros que fizeram a história e a criação de muitas religiões africanas. É verdade. Portanto, é um mundo de prazer. É um português apaixonado. Vamos agora começar com o nosso último aqui desse bloco de entrevistas no Benfolia. Esse aqui é o mestre da cultura, que ainda não foi mestre, mas vai ser. É o doutor Cícero Anastácio. Ele é que é o responsável pelas fantasias de luxo do Maracatu Rei de Paus. Cícero, me conta um pouquinho como é que vai ser o enredo do Maracatu Rei de Paus esse ano. Mas não sei bem, não, porque eu não estou indo aos ensaios. Mas você está fazendo alguma fantasia esse ano? Sim. É? Como é que é o trabalho da pessoa que faz essas fantasias? Qual o material que você utiliza, Cícero? É um paetê, a vidrina, a marinha, fitinho. E essa dificuldade dessa liberação de verbas dos governos, das prefeituras, em ajudar vocês no carnaval? Como é que está sendo para o senhor realizar esse trabalho sem essa ajuda? Está um bocado difícil, mas a gente vai em frente, né? A gente é forte mesmo e vamos continuar. Opa! Me desculpe a pergunta, mas o senhor tem quantos anos? Vai fazer 80, ainda vai desfilar este ano. Vai fazer 80 anos, vai desfilar esse ano? Continua a desfilar este ano, é a princesa mais maravilhosa do Maracatu Rei de Paus. Olha aí, esse aqui é um exemplo de vida. O Cícero Anastácio trabalha ainda com as fantasias do Maracatu Rei de Paus, e ainda por cima desfila, né? Qual é o segredo da juventude, Cícero? Rapaz, a minha é eu mesmo, não tem isso aí. Alegria? Alegria, alegria. Muita saúde, graças a Deus. E é isso, né? Só tudo, só tudo. Encerrando aqui esse bloco com essas pessoas magníficas aqui na TV de Vida. Chegou mais um que eu já vou pegar. TV de Vida, sendo Benfolia, aqui direto do Shopping Benfica.